Salve rapaziada, seja bem-vindo a mais um vídeo aqui do meu canal do YouTube. Estamos começando mais um vídeo aqui daquele jeito, ó. Acabei de pegar essa nave aqui, rapaziada. Moscando ali, né? Peguei moscando, já vou levar pro desmanche aqui direto. Fica assim, cara, moscou, esse aqui é a nave, tá, gurizada? Esse aqui é a nave, é Maserati, mano. Esse aqui é uma Maserati. E aí, meu brother? Isso aqui é uma Maserati, gurizada. Você liga nessa nave aqui, ó. Fala aí, meu chegado. Fala aí, meu truco. Pinta de vermelho e sumiço. Ô, papai, eu sei. Vermelho e sumiço, tá? Por gentileza. Maserati, pai. Dá uma Maserati. Não tinha visto, não. Comigo é assim, rapaziada. Moscou, perdeu o automóvel. Esse é doido, hein? Deixa eu encostar aqui, ficar de boa pra ninguém me reconhecer, né? Esse povo aí que chegou. Salve, rapaziada! Boa! Que é isso aí? Manda dois latas aqui. Fazendo dinheiro como a chuva cai. Quanto que é, amigão? Não trabalha, não. Todo mundo aí foi atendido, galera? Eu ainda esse pessoal, não. Dois latas aí pra mim. Sabe, meu parceiro, o que você faz na cidade aí? Faz o Pix aí. Só cancela o seu Pix, só, meu mano. Ô, oh, coisa boa, coisa boa. Quanto que é? Você vai querer só o lá? Ah, é 40 mil, 20 mil. Gurugura churu, gurugura churururu, churururu. Digue, digue, digue. Tá com cara de joelho aí, Vitão. Como é que é? Tá com cara... Nossa, mas parceiro, sabe, nossa, pra, sabe pra que, um que serve hein? Aquele Master Pike? Mano, deve ser pra roubar carro, se pá, não sei não. Pode crer. É que eu não meço essas coisas não, cara. Não gosto de fazer essas coisas não, eu não faço tipo de coisa. Boto fé. E eu vendo picolé na rua, sabe? Durante a semana. Da hora, trampudinho. Final de semana eu fico em casa. Dona Maria, a mulher do Zé, porque era um velho muito rico. Oba, minha grana. Aqui, chama pra cá pra não passar pros outros. Fechou, é nóis. Todos os dias ele dava uma festinha que já virou tradição lá no seu interior. Ô, você não quer levar lá no meu automóvel não, doido? Leva, parceiro, leva, eu te dou essa moral. Foi só passar tua grana. Valeu. Pega ali, peraí que eu te dou um boy. Pode crer. Aqui, você viu? Aqui. É pra tu responder a mamãe. Viu um laço de boi. Olá. Qual que é o negócio? Vou passar por um. Essa moto moscando aqui, doido. Ah, achei aqui. Deixa eu só buscar um documento aqui, pera aí. É nóis, chegou aí? Ai, cara, vai levar lá? Pô. Te mandando aí, tá? Obrigadão, poderoso. É P1 aí, ó. Cheio de gente aí, ó. Olha, marca aí, ó. Lá no... Bahamas. Cadê o Zé Friquito? Cadê o Zé Friquito? Bahamas. Zé Friquito? Não, é Bahamas? Calma aí. Pô. É pra direita, pra então, então não é... É Bahamas, pô. Caralho, Bahamas é ali embaixo, pô. Bahamas é pra cá. Cadê o Zé Friquito? Ai! Quase que me foi. E aí, ó. Carrega. Presta não. Aí, tá, deixa eu aqui. A motinha do velho aí. É, falou. Valeu, Zé. Deixa eu chegar de a pé lá, né, rapaziada? O povo não vê que eu cheguei de carona, pra não imaginarem que fui eu que furtei. Mas ninguém viu, né? Então não tem como acusar. Mas moscou, gente, tem que fazer meu serviço, aí. Oxi. E outra, vou limpar o dinheiro com eles, então. Uma mão lava a outra, né? Ninguém aqui por enquanto. Ah, não, vou ter que pegar mais um, cara. Tem que pegar mais um. Pega o... Ai, caramba! Chegaram, ainda bem que eu não peguei. Puta que pariu. Tá, tá barbeiro, doido? Não fui eu, tu viu? Foi outro cara, passou? Ah, é, verdade. O carro. Pô, só vou ali comprar o celular que eu não tenho. Já voltei pra te atender, beleza? Vai lá. Deu. Calma, você vai demorar. Vai demorar muito, mano? Vai demorar não, muito que tá esperando um parceiro. Fechou. Nossa, vou ali comprar o celular. É nóis. Esperando o parceiro. Ah, pô, eu dei migué pra pegar o carro, mas chegaram mais gente. Ah, ele foi pegar. Ah, não vai dar não. Ele foi comprar o carro, comprar celular ali em cima, ó. Não ia dar tempo não, rapaziada. Ele ia perceber.
Mas dá nada não. Vamos limpar a grana aqui. Já... Ai, ai, ai! Nossa, que isso, cara? Que isso, gurizada? Eu só ia falar que já limpamos o dinheiro e estão procurando outro veículo, mas o cara atropelou feio agora, hein? Poxa vida, hein? Se eu pego esse maluco moscando na minha frente, ele é ver só, hein? Você é doido, cara? Tá de sacanagem. O doidinho moscando ali. Opa, nada aqui. Tem um carro ali, mas não vale nada. Tá, vamos indo. Eita! Bora procurar mais um automóvel. Vambora, rapaziada. Peguei outro carro aqui, tô com um parceiro também. Pra gente poder fazer uns furto e ganhar um dinheiro. Tem rádio? Tem não? Tenho rádio. Vamos entrar em uma. Uau, olha aí. 259. É que é rádio, né? Rádio F. Ih, eu não entrei na rádio não, como que entra na rádio aqui? Eu mandei no chat aí, rádio F espaço 259. Bora, rapaz, alguma coisa tem que achar. Eu não tô conseguindo entrar não. Mandei aí, pô. Você não tem rádio então, tem rádio? Tenho sim. Tem que escrever. Rádio F espaço 259. Tá me escutando, hein? Na escuta. Tá aí. Pega o P1. Vambora, rapaz. Missão GTR pra conta do pai. Bora, Prilho. Acelera. Bora, foi mal. Pega o P1, doido. Pegamos mais um, rapaziada. Pegou o P1 aí? 7-1. Que pega o P1. Vamos lá na Los Santos. Sabe onde é Los Santos, né? Acelera, rapaziada. Fazendo grana. O cara moscou, peguei mesmo. Tô nem aí, doido. Tô nem aí. Vai pra onde? Los Santos. Ai! Ah, não sei onde que é, não. Caraca, mano. Onde que é? Ô, meu parceiro, desculpa, cara. Tu virou bem na hora que eu tava passando. Caralho, ô, doido, mano. Tu virou bem certinho na hora. Pegou e cheio, mano. Tem corda aí pra levar o cara, não, mano? Pior que não. Vou ver se eu compro uma aqui. É, dois, rapaz. Peguei um cara. Tô aqui. Los Santos. Que é, Los Santos? Los Santos, pô. Los Santos custa. Não, vamos, esse cara demora demais, rapaz. Pinta pra nós de preto sumiço. Qual é? Pra vender a buzina, né? É, ué, vai, pinta aí. Acelera que o dono tá vindo, doido. Ô Zé, calma aí. Marca meu número aí. Deixa eu ver, deixa ele falar o número. Fala o número. Eu não tenho celular. Ah, é foda. Los Santos, pô. Sai da Los Santos, não? A mecânica mais antiga da cidade, Los Santos. Ah, é. Sai onde é? Tô aqui já. De que lado? Eita, porra! Tu perdeu a porta do meu carro, foi? Maluco. Ah, o cara tentou entrar, pintar, roubar seu carro. Não, o quê? Ah, ouro. Pinta aí. Primeira vez que eu... O cara tentou entrar e eu dei a portada dele. É, e o dono apareceu lá? Não. Não, ele tava lá dentro da loja. Ele tentou entrar no seu carro e deu uma portada nele, ele ficou lá. Você sabe como que é as coisas. Deu certo lá, pai? Deu certo lá? Deu não. Nossa, ainda, mano. Bagulho não, mano. Tem que comprar a corda aqui, cara. O cara é todo na minha frente, peguei ele no meio. Quem é que vem daqui a corda? Pra nós comprar a página, mano, lá. É lá ou é corda? Agora eu não lembro. Não, tô vendo. É corda, né? Ô, gente, essa moto aqui! Ó, o Plínio vai roubar a moto do cara! Ó, o Plínio vai roubar a moto do cara, véi! Ah, não pode deixar a moto agora também! O Plínio vai roubar a moto do cara, véi! Você é amigo! Tem corda aí, né? Ô, Zé! Tem corda? Quer dinheiro? Tem corda aí? Eu quero! Lança! Cuidado pra passar pros outros! Afasta aí, não vai passar pros outros! Afasta aí, pessoal! Olá, tudo bem, doutora? Eu precisava de uma informação. Pode só falar, um minutinho, só um minutinho. Eu mando nessa Los Santos aqui, minha mecânica. Tem corda aí também? Isso aí a gente tem não, cara. E laço? Ele sabe muito bem, né, Zé? Dá um laço aí, cara. Aqui, ó. E uma chavinha também. Um laço e uma chavinha. E pulseira. Então, dá 35. Pulseira? Ô, palhaço, você tem pulseira?
Palhaço? Pai, tá vendo algum palhaço aqui, rapá? Ah, sou você. Passaporte. Tem pulseira, hein? O passaporte é 30751. Tem pulseira, tem. Quer quantas? Tem também, doutor. Quer quantas? Nome? Pode ser uma de uma pulseira. É 30751. Uma pulseira. Fazer uma favor. Pera aí, vem cá, ô Zé, pegar. Amei que o Zé vai pegar primeiro. Ontem ele, esses dias ele tava com o meu irmão lá e tava se abrindo. Agora tá todo brabo aí. Um lacinho. E uma chavinha. Valeu, meu parceiro. Pronto, ó. Olha lá, doutora, você pode ir com aquele cara. E você ali, ó. Vamos ali salvar o parceiro, filho. Bora ali salvar o parceiro. Não, calma aí, Zé. Esses dias ele tava com o meu irmão, tava todo doido. Agora comigo ele fica. Cadê? Bora lá. Fica aqui, ó, na. Fica aí, doutor. O que a senhora quer? Eu quero. Bora lá, Prido, salvar o cara ali. Vamos lá, uma pulseira e. Rapaz, eu matei o cara, mano. Tem que ajudar, né, mano? Esse ele tava com o Paulo, tava todo todo. Agora comigo, fica aí. Me xingando. Ah, os caras botou praga de pare. Salvar o parceiro, parceiro. Salva o parceiro, mano, aí, que o parceiro tomou um desacerto. Meu irmão, que lapada do cara aí, tudo do cara, viu, aí? Coca é, que eu tô de cara até que pariu, mano. Tá vendo? Eu fico no meio da rua, o que acontece? Ai, caralho. Ui, quase! Meu como Deus que carrega? Céu. Como que carrega? Cavalinho, pai, cavalinho. Joga no FB. Cavalinho. Carregar. Tá bom, até eu levo ele no hospital. Vambora, rapaz. Vai lá. Ei! Corre o risco dele estar sem pulso, viu? E qual que é o nome dele? Eu não sei. Mas eu não tenho como pegar, não. Você consegue? Pega os tranha dele aí, depois não, ele volta. Só você saquear, pô. Eu não consigo, não. É, como não? Para de estar espasmo, demônio! Pega os tranha dele aí, depois ele volta aí, se ele ficar vivo, vai. Cadê o amigo dele aqui, ó? Pega os tranha dele aí, doido. Tá aqui, ele ali, cara. Vou meter a mão, não, hein, cara. Mete a mão nele aí, cara. Mete a mão nele. Você é amigo dele, é, mano? Você é amigo dele? Não sou. É, não? Ele veio aqui na Galaxy. Que saindo da Galaxy aconteceu esse entrever. Porra, não tem como revistar amiguinho que tá de mal. Tá seguindo o CZ, ó. Vai, leva ele lá. É, doido, é? Ah, tô falando pro CZ. É, doido, rapaz. Vai lá, puxa o cara lá do basquete. Vai lá, puxa o cara lá. Mas pegou. Não, leva lá, que não anda não, porra. Vai dar bom, vai dar bom. Então bora lá. Já dá tempo, porra, 10 minutos. Fechou. Bora, Prido. Vai lá, dá bom. Tamo junto. Eu acho que ele vai morrer. Será, cara? Tomara que não, hein? Uma vida morra. É uma vida. Tomara que morra. Que isso, cara? Desculpa. Você tá escutando mesmo? Eita! Demônio! Ah, desculpa. Foi mal. Rapaz, que lapada que eu tomei ali, mano. Esses carros ficam na frente. Que saque agora. Tomar banho. Deixa aqui mesmo. Olha o carro pra nós aí, Pedro. Que maluco. Eu não. Olha aí, cara. Você tem a chave. Você tem a chave, olha aí. Você tem a chave. Salvar o doido, né, doido? Bora salvar o doido. Mas ele ainda matou todos os nossos lá atropelado. Daqui a pouquinho vai estar melhor. Doutor, salve meu parceiro aí, que é todo frente de um carro ali. Vai, rapaz. Pronto, minha parte eu fiz. Deixei o carinha lá, tinha o parceiro lá. Ô, viado, agora tem que pegar o policial que o seu amigo deu ré ali, atropelou o policial desmaiou ali, ó lá. Ah, sério? Matou a polícia aí, cara? Bora carregar os polícia também. Vou fazer um trabalho só, né, cara? Ah, não consegue, mano. Ô, Zé, cadê você? Tô salvando polícia. Não, deixa esses polícia caídos aí, salvar a polícia. Eu já tenho um polícia pra salvar os polícia. Me solta daqui, eu tô preso. Pronto, valeu. Vambora, cara, vambora. Acelera. Roubar. Pode que roubar. Aí, rapaziada, vamos fazer o seguinte, pra esse vídeo não ficar muito grande, se vou parar por aqui, você se inscreve no canal, deixa seu como like aí, e compartilha pro seu vídeo ver, fechou? Pra seus amigos ver, rapaziada, fechou? Vou dar continuação. É, nós tamo junto.